boa tarde para você de casa. Estamos começando o programa Segredos do Chefe desta quinta-feira. Meus amores de todo o estado do Amazonas, vocês que me acompanham aqui pela TV em Tempo, no ar os Segredos do Chefe de hoje com uma receita maravilhosa e clássica. Vamos combinar, uma receita clássica para o nosso Natal. Peru. Hoje nós vamos fazer um peru, a gente vai colocar um pouquinho de mel de engenho, que é mel de cana de açúcar, para dar um sabor diferente. Eu já comprei um peru temperado, né? O peru temperado, legal, é que ele já está com o sabor do tempero já devidamente apurado para você levar ao forno, né? E nós vamos fazer uma farofa muito, gente, farofa muito, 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 muito gostosa para você servir com peru, até porque peru sem farofa não é peru de Natal. Vamos combinar? Separa aí seu caderninho de receitas, deixa a canetinha aí do lado, que eu quero aproveitar nessa quinta-feira, desejar a você que me assiste, a toda a sua família, você que está aí do outro lado, paz, harmonia, muita felicidade. Namyohorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, Juninho, vamos nos ingredientes. Vamos lá. Peru de Natal. Olha aí, você vai precisar de um peru que você vai, obviamente, assar esse peru com mel de engenho e vinho branco. Nem se preocupe que eu vou mostrar como a gente vai fazer. Agora vamos fazer também uma farofa deliciosa. Com meio quilo de margarina, 3 cebolas raladas, 300 gramas de castanha de caju picadas, 300 gramas de uvas passas sem semente, um abacaxi picado, 300 gramas de presunto em cubos, um toquinho de sal a gosto. E nós vamos usar 2 pacotes de bolachas creme cracker moídas no liquidificador, tá? Mas vamos lá. Deixa eu pegar aqui uma colher. E vou pegar... Eu tô procurando aqui o meu pincel, porque aí nós vamos pedir para pegar. Pega ali, Bulão, o pincel, enquanto eu vou misturando aqui, que eu vou mostrar para você como é que você vai preparar o peru, tá? Primeiro, eu vou misturar o vinho com o mel de engenho, que é esse mel de rapadura, né? Mel de engenho, mel de rapadura. Não, é mel de cana de açúcar. Pronto, final. Aí todo lugar do mundo só tem mel de cana de açúcar, só tem esse, não tem outro, não. Mel de cana de açúcar. Primeira coisa que a gente vai fazer é isso aqui, ó. Você precisa diluir o mel de cana de açúcar no vinho. No vinho branco. Dilui bem. Misturou bem. Diluiu o mel e o vinho. Ok. Pega o pincel. E aí você vai fazer o seguinte. Vem aqui, ó. Olha isso. Peru já temperado. Já vem temperado, já vem limpinho. Que a gente não é bobo de ter trabalho, né? Se já vem de limpinho e temperado, por que é que a gente vai comprar de outro jeito, né? Então a gente vem aqui, ó. Vai pincelando. Agora, chefe, que eu dei a primeira pincelada, faço o quê? Põe no forno. E aí, o que é que você vai fazer? Vamos lá, para você entender. Marca no relógio. A cada 10 minutos, forno de 200 graus. A cada 10 minutos, você abre o forno, tira o peru, pincela... Volta com o peru pro forno. Ele deve assar em torno de 1 hora e meia. Então você, durante 13, 6, 9. Durante 9 vezes, né? Porque uma hora não tem 10, são 60. Você vai tirar durante 9 vezes. Tira, pincela, tira, pincela, tira, pincela, tira. Até o peru assar por completo. Entendeu? Para isso, a mistura do mel de cana-de-açúcar com o vinho branco, ok? Vamos lá, deixa o peru assando. Em uma panela grande, nós vamos começar a preparar a farofa
Vou botar agora um pouco só da margarina na panela. Mais ou menos assim, gente, uma colher. Pronto. O restante vou deixar aqui, tá? Você viu que a panela estava quente, já derreteu rapidão a margarina. Então vamos lá. Mistura. Acrescenta o presunto em cubinhos. Se você for usar bacon, põe primeiro o bacon, tá? Olha o presunto como já fritou e tá ficando dourado. Tá estalando dentro da panela. Hora de acrescentar as castanhas. Porque as castanhas, elas também vão dourar, tá? Olha isso. Aí a gente vem aqui e acrescenta mais uma colher de margarina. Deixa eu dourar um pouquinho aqui. Aí a gente acrescenta também as uvas passas sem sementes, né? Aqui, ó. Mistura tudo muito bem. Tá bem gostoso, hein, gente? Hora de acrescentar cebola. E a gente fez essa cebola no ralo grosso, tá? Passou no ralo. Agora todo o restante da margarina, que é para pegar sabor. Deixa derreter tudo muito bem. E assim que a margarina derreter, a gente põe o abacaxi. Mas enquanto isso, se você no bloco anterior não tomou nota dos ingredientes para fazer um peru de Natal com uma farofa incrível, aproveite para tomar nota. Na sua tela, ingredientes da receita. Agora que você já anotou todos os ingredientes, nós vamos acrescentar o abacaxi. Abacaxi picado, né? Abacaxi maduro, gostoso. Mistura tudo muito bem. E nós vamos deixar tudo isso aqui ferver, refogar, seja o nome que você quiser dar, por 10 minutos. Não pode colocar a farinha de biscoito creme cracker antes dos 10 minutos. Tá? Vou tampar aqui a panela. Aproveitar e lembrar você que você confere todas as receitas do programa lá no blog do programa, que é o blog segredosdochefe.com.br. Não vai esquecer, lá tem muitas coisas gostosas esperando por você de casa, tá bom? Então fica ligadinho sempre que o blog traz novidades e todas as receitas com foto, os ingredientes e o modo de preparo, tudo direitinho para você, ok? Olha isso. Lembre-se, 10 minutos de refogado, porque o abacaxi, ele solta o suco dele. Então você precisa deixar refogar bem para que a água do abacaxi evapore e que a gente fique somente com o maravilhoso sabor de manteiga nessa farofa, tá? Vamos ver aqui como é que tá o nosso peru? Nossa! Olha isso aqui! Olha isso aqui, gente! Deixa eu pegar aqui o pincel, porque quando a gente vai pincelando, vai caindo aqui, depois a gente vem, ó, pega exatamente o líquido e já caiu direto dentro da assadeira.
E aí pincela bastante. Olha que gostoso. Divino, hein? Maravilhoso, né não? Esse aqui, obviamente, a gente botou na outra cozinha. Depois do intervalo a gente trocou, que era para ter tempo de assar e a gente pudesse voltar para decorar ele para você de casa. Nossa, tá salpicando tudo. Você viu como tá gostoso? Você viu que peru legal? Juninho, vai dar trabalho você limpar isso aqui, hein? Fiz a maior meleira com com o pincel. Agora voltando aqui para farofa. Olha isso. Olha que perdição. E agora o que eu tô colocando aqui não é farinha. É, na verdade, biscoito creme cracker moído no liquidificador. Desliguei o fogo porque não precisa tostar. Já é bem tostadinho o creme cracker. Eu só vou transformar toda essa mistura em uma farofa que eu chamo de farofa dos deuses. Tem um amigo meu chamado Rafael Soares. Ele é apaixonado, Camilinha também. Apaixonados eles são por essa farofa gostosa. Olha isso, gente. Uma farofa molhadinha. Biscoito creme cracker dá um sabor completamente diferente no prato e deixa uma farofa muito, mas muito gostosa, viu? Olha isso. Hoje eu tô derramando tudo, hein? Hoje é o dia do derrama, derrama, derrama. Ó. Depois que você faz a farofa, agora a gente vem pra montar o prato, tá bom? Vamos lá. Primeiro, eu vou colocar uma base de farofa e vou deixar uma abertura aqui no meio, tá? Gente, vocês viram como fica simples, prático, que é fazer um peru de Natal com uma farofa? Agora, detalhe final, alguns toques para deixar uma apresentação bonita e ir para a mesa sem muito exagero. Tem gente que coloca uma penca de fruta em volta do peru, né? E o peru some. Então, deixa tudo prontinho para uma ceia de Natal bem gostosa. A você que nos assiste aqui na TV em Tempo, um beijo do coração. Não esquece, amanhã, sexta-feira, 12:30, eu estou de volta com Segredos do Chefe. Tchau, tchau!